Olá, tudo bem? Eu sou o professor Aguinaldo Antônio. Estamos aqui mais uma vez. Luiz, tudo bem? Olá, bom dia a todos. E aí, Hilton, tudo bom? Beleza, tudo em ordem. Bom dia. Tudo bem, graças a Deus. Estamos para mais uma transmissão do canal Inteligência Competitiva de Mercado. E estamos chegando na fase final aqui, hein, Luiz? Dessa série Desmistificando a Inteligência de Mercado. Que legal, hein? Legal, mas ao mesmo tempo já está dando saudade, né? É, você sabe que para não ficar com saudade, a gente já deu uma estendida, mais um dia aí, né? Então, É, fiquem pelo menos mais um, né? atentos, atentos e atentas a mais um dia, um sábado, dia 13 de março, hein? Que bom. Muito bom. E hoje falaremos sobre o quê, Hilton? Bom, a gente vai falar sobre análise de agrupamento usando uma das ferramentas aí mais populares que tem no, nesse mercado de data science, que é o R, que é o grande carro-chefe dessas áreas aí, e não é a melhor ferramenta, mas é uma das mais poderosas, né? Nesse sentido de poder de processamento, acho que não tem muita competição com ele. Ele fica minimizando o R, Luiz. Primeiro porque ele é uma pessoa humilde, né? Segundo porque ele viu lá aquela parte do ECA que você fez, a parte com visual e tal, e diz que é mais facinho apertar botão do que ficar programando, né? Aí ele fica minimizando o R, assim, ó, na parte visual. Não é não, É isso mesmo. Wilton? Mas você sabe E se der que. qual errado qualquer coisa, a culpa é do R, não é minha. Muito bom. Beleza. Bom, rapidamente, Hilton, antes de passar para você, Luiz, na semana passada você começou explicando sobre análise de agrupamento. E, assim, rapidamente, dá para a gente contextualizar para quem está nos assistindo e até, né, convidar para assistir já o web da semana passada, né? Que você fez toda uma contextualização bem no início. Mas vamos lá, vamos tentar ajudar o pessoal a entender o que é análise de agrupamento ou análise de cluster. Ok. Bem, dentro da ciência de dados aí, nós podemos fazer algumas análises, né, alguns tipos de verificação sobre os dados, e uma das coisas que a gente pode fazer que é bastante interessante é justamente isso chamado de agrupamento, ou em inglês, cluster, né, ou clustering, e consiste basicamente em você encontrar de um determinado conjunto de dados as características em comum que existem dentro de essa análise, essa amostra que você tem, né? Então, vamos supor que eu esteja analisando algumas pessoas que estão, né, características de pessoas que estão sob análise. Então, posso olhar, por exemplo, uma característica específica dessas pessoas ou mais de uma característica ao mesmo tempo. Então, vamos supor que eu estou olhando características de idade, né, faixa etária. Então, o agrupamento vai tentar encontrar grupos de pessoas que tenham idades semelhantes e que, ao mesmo tempo, as idades médias de cada grupo sejam diferentes entre si. Então, eu poderia ter um grupo de pessoas que têm na faixa de 13 a 15 anos, um outro grupo de 20 a 25, um outro grupo de 35 a 40. Dentro do grupo 35 a 40, todos têm idades próximas, né, entre 35 e 40. Agora, as idades deles são bem diferentes do grupo de 20 a 25, que todos estão nessa faixa, que são diferentes das idades do grupo de 13 a 15 anos. Então, a verificação que se faz pode misturar vários fatores, como, por exemplo, a altura, o peso, a roupa, o gosto, qualquer coisa que a gente queira colocar junto. Então, cada variável que se coloca, a complexidade da análise aumenta, né? Para separar por idades é muito fácil, como eu falei, nem precisaria ferramenta alguma para fazer isso. Mas se nós juntarmos várias características na mesma análise, aí é mais complicado. E para que serve isso, né? Nós podemos usar isso para uma segmentação de mercado, uma segmentação de atendimento ao cliente, para direcionar a nossa comunicação ou saber até quem vai ser designado para atender diretamente aquele público.
Então, se eu identifico que dentro dos meus clientes, na minha empresa, eu tenho clientes com características diferentes, que estão presentes nos diversos agrupamentos, eu vou montar estratégias de comunicação diferentes para cada um desses grupos. Porque se eles têm diferenças, não faz sentido a empresa tratá-los da mesma maneira. Eu acho que isso resume um pouco aí o que é um agrupamento e como que a gente utiliza ele no mundo corporativo. Muito bom. E aí, Hilton, então, que tal? Já vamos direto para o R? Mostrar um pouco Podemos. dessas aplicações. Eu só Vamos. queria, antes de te deixar mais à vontade aí, você já está com tudo preparado aí, eu queria só comentar que nós estamos no dia 27 de fevereiro, no dia 4 de março faremos um workshop no canal do Senac, pelo Teams. Até vou colocar já já o link para você que está nos assistindo. Aliás, já estou colocando aqui, dia 4 de março, às 19h30, aqui a data e o link. Inscreva-se. O tema é sobre a inteligência de mercado tornando a sua empresa competitiva. Então, a gente vai lá conduzir um workshop falando um pouco sobre os cuidados que um empreendedor, uma empreendedora, um empresário precisa começar a ter, né, em termos dos dados que ele tem, né, da construção desses dados até levar à construção de informações com dashboards, passando por mineração dos dados, mas assim de forma superficial. E uma outra novidade também, amigos, Hilton e Luiz, no dia 20 de março, eu vou dar mais uma canjinha aqui, nesse mesmo dia e horário. Eu convido vocês, eu sei que vocês nos ajudam bastante nisso. Já está tudo preparado, inclusive para uma aulinha de. Sabe aquela coisa de dados públicos que a gente discutiu na primeira aula? Faltou, não tivemos tempo de colocar no SQL Server, né? Então, que tal mostrar como que a gente tem os dados armazenados no Microsoft SQL Server e como a gente pode usar dali, né? Mostrar num painel, num Power BI ou, enfim, numa ferramenta que a gente consiga enxergar os dados de forma analítica, né? Aliás, do sintético, isso, do sintético para o analítico, então a gente consegue, né, de certa forma, mostrar a parte mais consolidada, né? Então, dia 20 de março, nesse mesmo dia e horário, faremos uma apresentaçãozinha aqui. E aí, só em abril é que a gente retoma aí umas falas com o Alfredo. E a gente vai começar a consolidar um pouco, né, dessa coisa das tecnologias com a parte voltada para estratégias, certo? Muito bem. Legal, quer dizer que vai ter mais uma live então. Depois dessa nossa extensão, já tem mais uma programada. Já tem mais Aí uma. tem umas férias longas de uma semana. Isso. E aí, em abril, já começa de novo com o Alfredo Passos. Não, mas dia 27 de março, você acha que eu já não estou pensando em alguma coisa? Sem férias. Ô, Sem Newton, férias. esse patrão aí tá muito difícil, hein? Não é fácil, não, esse professor Agnaldo aí não é brincadeira, hein? Nossa Senhora, tá judiando a gente. Muito bem, vamos. Tudo isso por um. É que tem que pagar o salário dos amigos. Vamos lá, Hilton. Hoje é seu dia, amigão. E Vamos lá. semana que vem sou eu sobre redes neurais. Bom, vamos começar a falar sobre análise de agrupamento, o clustering em R. Tá? Eu, pessoalmente, gosto muito da língua portuguesa, acho bacana, sempre que eu posso, prefiro usar termos em português, mas não tem jeito, né? A comunidade fala em inglês, a gente tem que usar. E acabou sendo padronizado esse nome clustering. Então, hoje eu vou falar de fazer uma apresentação que tem duas metas muito difíceis. Uma, fazer
uma apresentação do nível da apresentação do professor Luiz Pacheco no sábado passado. De coisas interessantes, bacanas, conceituais, muito legais. E outra meta também difícil, que é, ele falou de uma ferramenta que a cada dia eu estou achando mais bacana, que é o Weka. Eu estou recomendando ela para todos os meus amigos que mexem com estatística e não são programadores. E aí eu vou ter que. A minha meta seria mostrar que o R é tão fácil quanto o ECA. Só que Tá nenhuma das vendo? duas coisas são verdade, né? O professor aí tem muito tempo de experiência, tem um grande talento, etc. E o R não tem jeito, ele não é uma ferramenta para usuários finais, ele é para programadores, tá? A tendência é que a médio prazo vá aparecendo mais ferramentas. Na verdade, já está aparecendo, né? Que não exige programação. Você vai lá, arrasta coisas, e pá, abre, a ferramenta já tem um monte de coisas prontas e beleza. E aí a ideia de programador, pode até a gente pensar que tem um pouquinho de masoquismo, mas nem tanto, é que as linguagens de programação exigem muito mais trabalho para chegar em resultados, mas elas são flexíveis, né? Tem até um negócio que eu acho bacana, que é a ideia de que uma ferramenta, né, é quase um teorema, ou pelo menos um princípio de computação, que a ferramenta que é mais inteligente é menos flexível. E algumas ferramentas não muito inteligentes são mais flexíveis, né? Então, é essa linguagem de programação, com certeza, que é o R, vai ser mais flexível, a gente vai conseguir fazer mais coisas a princípio do que o ECA, ou talvez até o SPSS. Mas vamos ter que suar um pouquinho mais a camisa. Bom, aqui está a agenda do que a gente vai tentar cobrir. Tá? O professor falou bastante do lado conceitual, pelo lado da empresa. Eu vou começar a falar um pouquinho pelo lado da matemática. Eu até pensei em colocar umas fórmulas, mas não precisa. Matemática não é fórmula e fórmula tem de assustar a gente. Até eu mesmo, quando comecei a olhar, falei, não, isso aqui vai. Está dando medo. Mas vamos falar dessa ideia de minimização, que é uma ideia matemática que não precisa de fórmula. Vamos falar também do que é essa ideia de heurística, um panorama muito rápido aí das diversas técnicas, e aí vamos falar do meu passado negro, aí meu passado me condena, né? Que as coisas que eu andei mexendo com clustering no passado. Aí vamos entrar na parte mais técnica mesmo, né? Que é identificar o melhor número de clusters. E daí em diante vamos tentar mais ou menos fazer par e passo o que o professor fez na apresentação passada, vamos tentar fazer por aqui, tá? E a ideia é que eu tentar mostrar que, apesar de a gente ter que suar um pouco a camisa, alguns recursos que, infelizmente, o pessoal do ECA não permitiu, né? Aqui a gente consegue, com certeza, suando um pouco a camisa, lendo um pouquinho, mas não é nada do outro mundo. Tem muito material bacana do R na internet, é questão de parar, pensar, procurar tal. E até estou tentando ajudar nesse esforço, tô no meu canal, estou desenvolvendo um livro, assim, bem básico, a partir do zero, para explicar um monte de coisas que acontecem muito na área técnica. Quem aprende passa a se sentir superior, e aí olha para os novatos com um ar de superioridade, né? E aí eu tô tentando escrever um livro, na verdade, por enquanto só os vídeos, no outro canal, para mostrar assim, de um jeito, como eles falam, for dummies, né? Para quem está realmente começando a mexer com R. Mas isso é outra história. Outro ponto importante é que eu estou desenvolvendo tudo isso dentro de uns sites que deixam a gente publicar as coisas como software livre. E depois da apresentação, eu vou deixar o endereço, professor. Vai colocar nos créditos lá do vídeo. E essa apresentação e os programas que ela está mencionando vão estar nesses lugares para as pessoas pegarem, lerem, estudarem, etc. Bom, então vamos lá. Bom, e em termos. O professor já explicou bastante bem, mas em termos assim, um pouco mais formais, um pouco mais matemáticos. A ideia básica de análise de agrupamento seria o seguinte: se eu tenho um conjunto de pontos, tá? E esses pontos, cada um deles pode ser uma variável, né? Como o professor falou, pode ser idade, pode ser peso, altura, né? E aí eu vou querer dividir esse conjunto de pontos num certo número de subconjuntos, que eu, inclusive,
preciso especificar a princípio, né? E aí esses pontos estão num espaço geométrico, tá? Então, não são qualidades não numéricas, por exemplo, bonito, feio, bom, bom, ruim, etc. São medidas, são números, né? Então, com isso, eu consigo ter uma coisa de distância, né? E aí consigo calcular um centro. E aí, na terminologia do clustering, esses centros desses subconjuntos são chamados de centroide, né? Quer dizer, é uma coisa que é gerada artificialmente. Uma das metas dos algoritmos aí de clustering é gerar os melhores centroides, tá? Bom, e em termos matemáticos, essa coisa de análise de agrupamento, a gente chamaria de um problema de minimização. E aí, como eu falei, eu estou procurando criar grupos, e dentro desses grupos, a distância de cada ponto ao seu centroide seja mínima. Tá? Então, eu estou querendo escolher os melhores centroides, né? E, portanto, os melhores grupos, né? Subconjuntos. Tá? Aí o problema é o seguinte, por isso que tem esse nome aqui, heurística. Tá? Heurística quer dizer mais ou menos o seguinte: você tem um problema que você talvez até consiga resolver matematicamente, mas nos computadores atuais vai demorar, sei lá, 10 anos, 20 anos. Então, é inviável. Aí, o que que o pessoal faz? Eles bolam um truquezinho, né, que é uma heurística, no fundo, que resolve o problema de uma forma razoável, não é perfeita, mas consegue resolver num tempo razoável, tá? E aí, essas heurísticas, como eu falei, não são perfeitas, né? E a gente tem que usá-las como ferramenta, né? Mais ou menos que nem quando a gente é marceneiro, a gente usa um martelo para bater prego ou até para arrancar prego, mas para parafuso a gente usa chave de fenda. Então, uma ideia é ter uma visão geral para poder escolher a ferramenta mais adequada, tá? E um ponto importante, eu não vou dizer que todas as ferramentas são assim, né? Todas as técnicas de clustering são assim, porque eu conheço poucas. E mesmo que eu tivesse feito um doutorado, aí estudado 10 anos, não daria para conhecer tudo, que a cada dia que você estuda uma, aparecem duas. Então, tem muitas técnicas novas, mas um ponto importante que eu vi, das poucas que eu conheci, é que elas são iterativas, né? Ela começa, o próprio algoritmo chuta lá uma subdivisão, né? Dos pontos em grupo, em subconjuntos, né? Em grupos, e aí vai ajustando, né? Vai dando um jeitinho de melhorar. E aí vai chegando, até chegar numa partição, quer dizer, uma divisão do conjunto grande em subconjuntos, que o algoritmo considere satisfatório, tá? E aí uma coisa que eu achei muito interessante nos vários algoritmos que eu já brinquei, é que eles convergem muito rapidamente e nessa maioria dos casos. Isso quer dizer o seguinte, ele tem lá um monte de passos para dar certo, né? Naturalmente você não quer ficar 10 anos esperando, então, sei lá, você coloca, no máximo de 100 passos, tá bom. E aí o que que acontece? Os maledetos dos algoritmos em 10 passos já convergem, quer dizer, já chegam numa coisa satisfatória, né? Então são algoritmos muito bem pensados, né? Os caras que trabalharam neles lá, matemáticos, coisas assim, são realmente feras, eu sempre fico impressionado. E eu até já tentei para melhorar o clustering, tentei jogar os palpites iniciais num ponto, mas não tinha jeito, eu sempre convergia para aquela mesma subdivisão. Realmente tem que tirar o chapéu para isso. Mas agora, uma outra coisa importante é o seguinte: como eles não são um negócio perfeito, mesmo o cara bom para caramba que propôs um método, ele só pode falar no máximo o seguinte: não, esse algoritmo é bom porque funcionou para esses dados. Nada significa que você jogar os seus dados naquele algoritmo, que era maravilhoso para aqueles dados do cara que criou, que vai dar tudo certo. Pode ser que não. Por isso que é bom ter uma noção dos vários algoritmos possíveis, e esses programas todos que estão aparecendo, o ECA, o próprio R e vários outros, tem um monte de algoritmos. Então, esse negócio de trabalhar com clustering, é como o professor tem falado, né? É uma coisa de experimentar. Você vai jogando os dados lá, vai vendo o que vai acontecendo, vai pensando e etc. Bom, e aí, para assim, uma subdivisão, para a gente começar a entender essa história de clustering,
né? Tem um monte de técnicas novas, mas aí, assim, pelo menos a partir da minha modestíssima experiência, eu encontrei três grandes grupos, tá? Um negócio que é exclusivo, por exemplo, cidade, né? Cidade, a gente mora, melhor, nasceu numa cidade, não tem jeito que alguém nascer em duas cidades, então seria um grupo exclusivo. Aí tem um cluster fuzzy. Hoje em dia está muito em moda as pessoas fazerem análise genética. Aí eles falam assim: eu sou, sei lá, 80% africano, 10% europeu, 10% asiático. Então a mesma pessoa está em dois, três grupos diferentes, com diferentes graus de pertencimento. Esse termo fuzzy quer dizer mal definido, é mais ou menos como uma barba de uma pessoa que não é uma superfície tão lisa como fosse o rosto, né? O rosto sem barba, né? Então é fuzzy, é uma coisa meio mal definida, né? E tem uma outra coisa que é cluster hierárquico, né? Que é um ponto, a princípio pertence a um grupo, mas esse grupo vai ser parte de um grupo maior. E aí o exemplo clássico é essa história de ser vivo, né? Então, por exemplo, sei lá, um ser humano é um primata, mas também um mamífero, e vai indo, vai cada dia fazendo parte de grupos maiores. Então, aqui são três, para a gente facilitar, né? Já que, como dizem por aí, né, uma imagem vale mais do que mil figuras, né? Olha, aliás, uma imagem vale mais do que mil palavras. Aqui estão alguns exemplos, né? Então, esse cara aqui é o algoritmo mais popular daquele tipo exclusivo, tá? Não é o melhor, não é o único, mas é o mais popular. Com certeza, algumas vantagens tem. Então, aqui você tinha os dados num certo, uma certa disposição. Aí o algoritmo foi lá e montou os grupos, né? Aí agora dois problemas. Em primeiro lugar, o jeito padrão de desenhar os contornos dos grupos são essas elipses, né? E claro que aqui é um exemplo didático, então tá tudo maravilhoso. Só que naturalmente na prática não é verdade. A gente vai ver que no nosso exemplo essa elipse de um dos grupos invade a elipse do outro grupo. Não é que o negócio é fuzzy, é que é difícil de desenhar às vezes, né? E a forma de desenhar é simplificada, mas o formato do grupo, se a gente fosse desenhar perfeitamente, né, de uma forma simplificada, pareceria uma espécie de uma ameba, um negócio todo mal desenhado. Assim, aqui entre colchetes está a literatura onde eu peguei a informação, né? Está o número. Lá no final da apresentação tem os números das referências. Minha ideia é que algumas informações são bacanas, não dá para falar tudo aqui, mas quem quiser se aprofundar pode ir lá na referência. Bom, esse outro cara aqui é um exemplo de fuzzy, uma coisa fuzzy, mal definida. Aqui, ó, por exemplo, esse Mississippi está no grupo azul, tá? Então ele é só grupo azul. Mas agora, por exemplo, Oklahoma está no azul e no, sei lá, laranja, né? Então é aquela coisa de mal definida. Esses dados aqui são de coisas de criminalidade, etc. E já tem alguma informação interessante, que é o seguinte: para visualizar, como o professor comentou, eu poderia usar 10, 12 características para montar um grupo de clustering. Mas para representar, e às vezes até para fazer as contas, é muito melhor que eu reduza a duas dimensões, né? E aí, uma das coisas que a gente vai ver bacana é que os algoritmos do R já fazem um pouquinho disso para a gente, mas a gente vai ver mais adiante. Bom, e esse aqui é o agrupamento, análise de agrupamento hierárquico, né? E aqui uma coisa interessante que como eu falei, a experiência da gente é muito limitada e eu só conhecia análise de agrupamento hierárquica nesse sentido, quer dizer, você parte aglomerativo, você sai parte dos grupos menores e vai subindo, chegando nos grupos maiores. Naquele exemplo lá que a gente tinha comentado, isso aqui seria o grupo, vamos dizer, dos seres vivos. E aqui seria, sei lá, lagarto, peixe, não sei o quê, e vai subindo, né? E aí, mas uma coisa interessante é que existe análise de agrupamento divisiva, que ele parte do grupo grande e vai subdividindo. Então, é como eu falei, quem falar que conhece tudo de análise de agrupamento é um tremendo do mentiroso, porque cada dia tem coisas novas,
as pessoas exploram propriedades novas dos dados, e é uma coisa bacana, né? Tem sempre o que aprender. Bom, e agora aqui falando das minhas experiências, né? Eu comecei a mexer com esse negócio de clustering em 1927, quando os computadores eram lenha. Quase isso, né? Então é até uma brincadeira que o pessoal fala. Quando eu cheguei aqui, tudo era mato. Não chega a ser assim. Luiz, ele está entregando uma idade que eu não sabia. 1927 aí e tal. Que isso, em 1927 ele já mexia com computador. É, bom, por isso que a gente Não, sabe que ele é é que. nosso gêniozinho. Não, é brincadeira, é que tinha um quadro do Chico Anísio, de um cara que era muito mentiroso, que era o Pantaleão. Aí todas as histórias dele começavam em 1927. Então foi uma brincadeira aí, mas aí para essa brincadeira envolve DNA. Agora não sei se ficou pior a emenda, né? Porque É o Chico verdade. Anísio, o Pantaleão. Chico Anísio, ninguém mais sabe quem é. Que é É verdade. isso? Mas aqui é uma brincadeira, né? A gente tem que fazer alguma brincadeira para não ficar tão formal. Mas aqui uma coisa que é interessante é o seguinte: hoje em dia tem muita coisa que é o tal do código aberto, que é o código que a gente abre, olha, estuda, eventualmente, se tiver tempo, tiver competência, etc., com coragem também, né? Até pode contribuir, dar alguma ajuda. Mas em 1980 não tinha quase nada de código aberto. E aí só tinha um livrinho bacana, tal, muito bom, que colocava os. Não tinha nem internet nessa época. Acho que vai ter bastante gente que vai falar: como assim não tinha internet? Mas normal, houve um tempo que não existia internet. E aí as listagens vinham nos livros. Aí você ia lá e digitava no computador. E aí só tinha duas. Nesse livro, que era o mais popular de estatística, só tinha duas coisas de clustering, por distância e por correlação. E aí o pessoal, como eu estagiei nessa área e tal, aí muitos anos depois, já era 2000 e não sei quanto, 2010, uns colegas de faculdade me pediram para ajudar eles com análise de agrupamento. Aí eu fui procurar, e tomei um susto. Mas vamos falar aqui. Bom, tem uma coisa que eram duas coisas hierárquicas que tinham. Uma para distância, que montava grupo com distâncias, né, e aglomerando. E outra correlação, que era por variáveis. Primeiro procurava as variáveis melhor correlacionadas e agregando até chegar na raiz, no caso lá dos seres vivos, né? E aí uma coisa que eu tomei um susto foi essa. Os colegas me pediram, eu falei: ah, beleza, deixa eu ver esse tal de R, é famoso, deixa eu procurar ele e tal. E aí fui procurar no R, não tinha nenhum desses algoritmos, tá? Agora, eu falo isso não só para dizer que eu sou velhinho, mas também para dizer que nesse negócio de análise de agrupamento não para de ser estudado, aprofundado, e aí eu nem consegui encontrar esses algoritmos antigos, né? E aí tive que aprender um novo, até foi bom e tal, né? Mas. E aí, às vezes, você nem consegue encontrar coisas, as coisas são muito dinâmicas e estão mudando muito rápido, tá? E, bom. Então é isso. É possível que Isso já daqui a foi em 10 anos a gente 1950. olhe. Hã? Como? Isso já foi em 1950, mais ou menos. Pois é, já é 1950. Já tinha computador a lenha. Tá. Então, e aí, como a gente estava falando, né, não existe uma forma única para definir o melhor algoritmo. Também não tem uma forma única para definir o melhor número de grupos, tá? Como eu falei, o R é muito completo. Eu achei lá um negócio que fazia uma espécie de enciclopédia de formas de avaliar grupo. Eu olhei e falei: nossa, o que que é isso? Não, provavelmente tem matemática complicada lá, mas tem montes e montes de ideias. Então, é inviável a gente correr atrás de todas. E aí tem uma que todo mundo usa, assim, uma medida tradicional, para avaliar a qualidade dos clusters, né? Dos subgrupos que a gente dividiu o conjunto maior. Aí ela chama, tem até um nome bonito aí, vou falar em francês para ver se para impressionar, né? Que é Total Within Cluster Sum of Squares, né? Provavelmente se alguém que fala inglês ouvir vai ter um ataque de riso, mas
Beleza. E aí a sigla que o pessoal usa é WSS, tá? Por causa dessa coisa aqui do WSS. E aí o que que eles fazem? Eles pedem para cada grupo, para cada cluster, calcula a distância ao quadrado. Por isso que é sum of squares. E até o centroide do grupo. Aí faz isso para cada um dos grupos, né? Cada um dos clusters. E aí depois soma tudo, tá? E aí, claro que quanto mais grupo houver, a distância de cada ponto ao centro desse grupo vai ser menor. Em termos teóricos, tal, né? Sei lá, digamos, você tem 100 dados, você poderia, teoricamente, fazer uma subdivisão em 100 subgrupos, né? Claro que é uma brincadeira, não tem sentido, né? Mas nesse caso, a diferença daquele ponto ao centro do grupo dele seria zero, tá? Só que não vale a pena, né? Para que você vai montar grupo que a quantidade de caras dentro do grupo é um, né? Não tem sentido. Mas isso aqui resume a seguinte ideia: no limite, o número de o WSS vai tendendo a zero. Só que ele vai tendendo a zero muito devagar. Então, qual que é a ideia dessa coisa aqui? Não sei se eu falei, mas os americanos adoram falar coisas, misturar coisas de tecnologia, até de ciência, com coisas do dia a dia. Aqui no Brasil, a gente é super mais formal e jamais faria isso. Mas aqui, isso aqui é chamado método do cotovelo. Com um pouquinho de, como se diz, de boa vontade, a gente consegue ver aqui como se fosse um braço, né? E aqui é onde o braço se articula, né? Aqui, sei lá, seria o antebraço, coisa dessas, né? E aí, qual que é a ideia dessa curva? Olha, aqui está quando é um grupo só, ou seja, não tem flexibilidade nenhuma e o erro é máximo. Então, aqui é o máximo de erro. E aí ela vai caindo muito rápido, tá? Aí tem um ponto a partir do qual a queda, né, do erro é muito lenta. Então, é isso que o pessoal está procurando nesse método do cotovelo. Eles estão procurando um ponto a partir do qual incluir novos grupos não vale a pena, tá? Porque para a gente analisar, quanto menor o número de grupos, melhor, fica mais fácil de entender. Então, é isso que essa metodologia faz, tá? Na verdade, nada é muito simples. Tem um monte de métodos, esse é só um deles, e beleza, a gente vai ficar com ele porque não dá tempo, não é prático estudar todos os métodos. E no fundo, eles são equivalentes, né? Que são métodos que partem de um ponto de vista prático, de uma heurística, né? Então, sei lá, de repente um é tão bom quanto o outro, talvez valha a pena a gente se preocupar e poder experimentar vários deles para ver qual se ajusta mais aos nossos dados. Bom, então agora vamos começar a brincar com R. Antes de rodar os programas, eu vou apresentar eles na tela, vamos discutir um pouquinho, depois eu vou rodar para a gente ter uma experiência real do R. Então, eu comecei a trabalhar com os dados que o professor montou, tá? Ele teve todo o trabalho de pegar os dados da COVID-19, da OWID, analisar e escolher as melhores variáveis. Então, ele escolheu essas duas variáveis, que é a porcentagem de pessoas vacinadas e o IDH. Tá? E aí eu vou mostrar, na verdade, isso aqui, como eu falei, brincando, né? Isso não tem a menor chance de ser tão fácil de usar quanto o ECA, né? Que já tem telinhas tal, né? Que eu estou tendo que programar. Mas vai dando um feeling, né? Então eu estou fazendo mais ou menos em paralelo com o que o professor fez. Então aqui é um programa, o que eu vou tentar explicar o que cada linha do programa está fazendo. Bom, em primeiro lugar, eu estou escolhendo o diretório onde eu vou trabalhar. Então, o que está escrito aqui, né, nessa história de programador odiar escrever, e programador americano mais ainda, o que está escrito aqui é: defina o diretório de trabalho, set working directory. Aqui está uma divisão, o caminho, porque minha máquina é Linux, mas para Windows seria equivalente. Aqui seria o raiz. Aqui o meu diretório pessoal, né? Se eu não me engano, é users, Hilton, né? Windows, e assim por diante. Então, aqui é onde estão os meus programas, source, né? E os meus dados também. Aí eu estou montando uma cadeia de caracteres.
Aí acho que é intuitivo, isso aqui é o sinal de atribuição do R. É um dos, né? Não é único. Eu estou jogando nessa variável chamada file, né, arquivo, o caminho com o nome que o professor definiu para os dados que ele filtrou para a gente. E aqui eu vou fazer a leitura. Aí um ponto importante, que mostra um pouco da flexibilidade do R, é que normalmente esse cara aqui é um pacote de dados do tipo chamado comma separated values, ou seja, valores separados por vírgula, né? E aí o problema da gente é o seguinte: os americanos, eles trabalham com o ponto decimal para separar a parte inteira do número e a parte fracionária, né? E aqui no Brasil a gente usa vírgula. Então precisou o professor, naturalmente, para fazer as manipulações dele, usou vários programas, e aí, em algum momento, o Excel, se eu não me engano, usou ponto e vírgula para separar os campos, né? E aí eu estou precisando avisar o R disso. Então aqui está a palavra sep de separador. Aí, como eu falei, os americanos odeiam falar palavra grande, né? E para eles, separador é uma palavra enorme, então vira sep. Beleza. E aí, depois, eu vou chamar um programa que, em função dessas manipulações todas, acabou sendo introduzido um erro no IDH. E aí, vou chamar um programinha, essa é a forma de chamar o programinha, source. Depois a gente vai comentar o programinha. E, por último, depois que eu fiz essas transformações, eu vou salvar os dados com outro nome, claro. Porque algumas das manipulações que a gente faz podem até estar erradas. Nunca é sábio salvar no mesmo lugar. Então, eu vou salvar com outro nome, de repente tiver certo, está lá. Se não, tem sempre o original. Bom, isso aqui a gente já comentou numa aula anterior, que a gente falou sobre uma preparação dos dados, mas esse programa aqui eu escrevi em português, que as palavras são claras e eu não lembrava como escrevia em inglês. Até talvez desse para lembrar. Mas o que que esse programa faz? A manipulação de dados que teve nos dados que o professor passou para a gente tinha um problema. Naturalmente, o professor poderia ter corrigido, mas a ideia da gente aqui é fazer um negócio mais ou menos parecido com a prática, com o dia a dia, né? Para as pessoas não acharem que é um mundo maravilhoso e depois, quando vão fazer, tem lá algum susto, né? E então, ele passou alguns dados com algum problema e aqui eu estou mostrando como eu corrijo. O problema foi o seguinte: em função das manipulações em diversos programas, o IDH, que normalmente vai de 0 até 1, perdeu o zero ponto, né, o zero vírgula, né? E aí foi como se multiplicado por 1.000. Então, por exemplo, uma coisa que era 0,853 virou 853. Mas aí teve até um outro problema: uma coisa que era 0,92 virou só 92. Então, o que que esse trechinho de programa está fazendo? Ele está andando em cima da tabela de IDH, tá? Pegando o índice do 1, que no R começa em 1, e vai até o final da tabela. Isso aqui, length, quer dizer comprimento, né? Isso aqui, no R, significa o seguinte: table é o pacotão geral de dados, e IDH é a coluna. Isso aqui é o dólar, o cifrão, como queira, é o separador para dizer que é a coluna IDH dentro da tabela table, tá? Então, o que que eu estou fazendo? Eu estou perguntando: ah, quem conhece programação, esse colchete aqui é o jeito mais padrão de você usar indexação. E indexação, claro, todo mundo sabe, é mais ou menos como fosse um andar num prédio, né? E aí eu estou perguntando o seguinte: se o IDH é maior do que 100, divide por 1.000. Então, era aquele caso que era 0,953, virou 953, eu vou dividir por 1.000, vai ficar 0,953. Agora, aqui, se for aquele caso que era 92, né, eu vou dividir por 100, aí vai ficar 0,92, tá? Bom, então agora a gente já fez a normalização deixou os dados bacaninhas, né? E como o professor está sempre explicando, o professor Luiz Pacheco, a gente raramente, quando a gente recebe um pacote de dados para fazer análise de dados dele, etc., data science, todas essas coisas, a gente não pode achar que está tudo certinho. Então, a primeira coisa é estudar os dados, e foi o que eu acabei fazendo, tal, e encontrei essas questões, né?
E aí é normal, não tem nada, como eu falei, a gente está montando uma sequência de coisas que é realista, não é o mundo ideal, né? A gente está querendo mostrar através desses erros, não que a gente não trabalhou nos dados antes, mas até o contrário, que a gente chegou a introduzir erros neles que seriam facilmente resolvidos, justamente para mostrar para as pessoas como resolver esses problemas que vão ser encontrados na vida real. Bom, então aqui a gente vai fazer duas coisas. Primeiro, a gente vai criar um pacotinho de dados, que não é chamado de data frame, tá? Frame, literalmente, quer dizer moldura, ok? E moldura de dados. Esse conceito aqui é muito útil, porque em data science e áreas semelhantes, frequentemente a gente tem que escolher lá um pedacinho dos dados. Então, esse cara aqui, data frame, é um jeito simples de criar novos pacotinhos de dados a partir de um pacotão maior. Então, o que que eu estou fazendo? Eu estou criando essa variável df, que é uma data frame, tá? E aí estou falando, bom, estou dando os mesmos nomes para facilitar as coisas. Estou criando uma variável dentro dela, que é people vaccinated per 100, a partir do campo com o mesmo nome lá da table. E outra variável com o termo IDH. Aliás, isso foi uma coisa bacana que o professor fez, porque no original estava em inglês e era o nome por extenso, que era Human Development Index, você fica olhando e pensando, mas o que que é isso? E aí o professor teve o carinho de transformar em IDH, que é uma coisa mais comum, que a gente entende quatro olhos já entende, né? Porque tem bastante coisa aqui em inglês que a abreviação é diferente e tal, e você fala, mas que coisa que é essa? Agora, quando está lá com o nome certinho, beleza. E fora que esses nomes são monstruosos, né? Melhor um nome pequenininho. O próximo passo, eu vou fazer uma coisa que chama, em português, chama normalizar. Mas em inglês eles usam o termo scale, tá? Escalar, né? Que é o seguinte: a princípio, essas coisas aqui de pessoas vacinadas por centena, né? É uma porcentagem. Então, por exemplo, 10% vai ser número 10. E aí vai ser muito maior que o IDH. O IDH, acho que eu precisei lembrar disso, mas a ideia básica é que ele começa com zero, que seria o pior país do mundo, sei lá, o inferno, vamos dizer assim, né? E vai até um, que seria, sei lá, o paraíso, né? Só para memorizar, né? Então, ficaria muito desproporcional o poder dessa variável pessoas vacinadas por centenas ou porcentagem, né? E com o poder dessa variável IDH. Então, essa primeira variável influenciaria muito. Como aqui, nesse caso, eu não tenho, sei lá, talvez numa outra análise, mas nesse caso eu não tenho certeza que uma das variáveis é mais importante que a outra, eu vou fazer essa transformação. O que que significa essa transformação? As variáveis vão passar a ter média zero e desvio padrão 1, tá? E aqui, nesse programinha, na última linha, tem um sumário, tá? É uma coisa útil do R para resumir os dados no caso dessa data frame. Aí até ficou muito esquisito. A gente bate o olho e fala, vixe, está errado. Porque no caso das pessoas vacinadas por centenas, que naturalmente vão de 0 a 100, ele colocou o mínimo como menos 0,458. Você fala, nossa, mas que absurdo. Mas é justamente para padronizar as variáveis. E colocou o máximo como 4,15. Desculpa, 4,15, arredondando, né? E aqui, mesma coisa do IDH. Eu acabei de falar que o IDH vai de 0 a 1, e aqui está esse negócio me desmentindo. Pô, IDH negativo? Mas não é, porque a gente fez essa transformação e está garantindo que essas duas variáveis têm a mesma média zero, né? Está aqui, ó, mínimo, e o mesmo desvio padrão, que é 1, tá? Então, ficou esquisito, mas as duas variáveis agora têm mais ou menos o mesmo poder, vamos dizer, para influenciar o agrupamento. Bom, agora a gente pode fazer o agrupamento de verdade, né? Mas aí, para fazer esse agrupamento, a gente tem que escolher o melhor número de grupos, como a gente já comentou antes, né? Aí está o nome do programinha, tá? Aqui, nessas duas primeiras linhas, tem uma coisa muito poderosa do R, que é o seguinte: o R, por padrão, já tem bastante coisa legal, mas ele permite
você acrescentar coisas novas. Aqui está sendo chamada com o nome library, né? Biblioteca. Tá? Quando eu comecei a estudar inglês, eu falei, pô, mas o que que tem a ver biblioteca com livraria? Mas é assim que os maledetos falam. E aí são dois pacotes que estão sendo carregados. Um chamado cluster. Aqui eu anotei do lado para que que serve, tá? Porque é uma coisa útil, porque esses comentários, depois, ao princípio, na hora que você faz o programa, você sabe. Mas depois que você fez o programa, você fala, para que que eu usei isso mesmo? E eu sempre comento para poder eu mesmo memorizar, né? Então, se eu escrever várias vezes esse comentário, eu vou ter na memória claramente. Quando eu precisar o pacote para funcionalidade básica de agrupamento, ele se chama cluster. Tá, é um nome mnemônico, mas de repente eu podia não lembrar, né? Podia pensar que era clustering, mas não, é só cluster. Tá? E a outra coisa, é um pacote bacana, tudo, né? Para representar clusters. Tá? Bom, e aqui é a chamada. O R tem além das estatísticas, o R tem um negócio muito bacana, que o poder dele de gerar gráficos é fantástico. Tem gráfico de tudo quanto é tipo, tudo quanto é gosto, cor, tem coisa pra caramba. Mas, inclusive, aqui teria muito mais opções, mas em função justamente de ser simples, eu tô fazendo o mais limitado que eu posso, tá? Então, aqui eu estou usando o menor quantidade de parâmetros possíveis. Primeira coisa, claro, eu estou tendo que dizer de onde vêm os dados. A segunda coisa, eu estou dizendo qual método de agrupamento que eu vou usar, que é CAMINS, tá? Como eu falei, é o método mais popular, o pessoal usa ele de baseada aí, então vamos usar ele. E esse outro método é o método de representar, de desenhar, que é aquele que a gente já comentou, que é o tal do WSS, tá? Bom, agora vamos ver o desenho que esse cara fez. Esse desenho aqui, ele é muito feliz, porque ficou muito claro que o elbow, né, o cotovelo desse negócio aqui, é o 3, tá? Por quê? De repente, estava decrescendo rápido, começou com 1, que é o pior WSS, e cresceu rapidão para. Desculpa, decresceu rapidão de 100 para 75 com 2, e com 3 grupos caiu para 25. Daí em diante, ele está caindo devagarinho. Então, o 3, sem dúvida nenhuma, é o cotovelo. Mas agora, só para mostrar como esse negócio é empírico, é, como se diz, heurística, todas essas coisas, eu rodei um outro pacote que nem estou mostrando aqui, porque, nossa, gerou um monte de informação, absurdo monte, tá? Montes de metodologias que provavelmente eu teria dificuldade até de procurar na internet que metodologia que é essa. E nesse outro método, que ele fazia uma espécie de votação, olhava dezenas de heurísticas para definir o melhor grupo, lá sugeriu dois, tá? E aqui, olhando pela curva, o dois que está aqui é um número de grupos ruim, porque tem 75% de erro, 70%. E é visível nessa curva que o três é o melhorzão, né? Que é a partir daqui que começa a decair, tá? Então, é como eu falei, a gente não tem problema a gente usar dezenas de recursos, mas na hora a gente precisa usar o tal do bom senso, que como esses métodos são todos, não digo cocheiros, né? É uma coisa pesada de dizer. As pessoas que montaram eram inteligentes, super capazes, grandes pesquisadores, todos esses negócios, mas no fundo todos esses métodos são heurísticas, quer dizer, eles partem de um ponto de vista bem bobinho inicial para fazer uma conta rapidão, tá? Então, nada substitui o bom senso. Então, aqui pelo bom senso, esse é o melhor método e acabou. Não tem que olhar, prestar atenção nessas outras coisas supostamente mais sofisticadas, mas que estão dando uma dica ruim. Pô, dois é ruim, tá? E três grupos é perfeito, tá? Dá bem mais próximo de 25. O 25 é bem menor do que 75. Bom, então agora a gente vai gerar os clusters. E, como eu falei, né, a gente precisa mostrar esses resultados aí. Bom, e naturalmente, depois do desenho, que vai ficar um negócio meio
tem, o professor selecionou um número razoável de países, mas ainda assim são 54, né? Coisa pra caramba. E aí depois a gente vai mostrar os países. Oi, desculpa. Antes, para você beber uma aguinha aí, Hilton. Ah, vou tomar uma aguinha, bem lembrado. Ô Luiz, diga. A gente vai perder a hora da xepa mais uma vez, porque agora é que vai começar o bicho pegando aqui, hein? Vixe, e agora, hein? Só ligar lá no pastel, pedir para segurar o pastel lá para gente, hein? Agora que a gente já pegou o WhatsApp da moça da feira, a gente consegue pedir para reservar e passar lá e pegar lá no drive-in. Aliás, está uma fila enorme hoje para chegar lá no estádio do Pacaembu, porque está tendo até vacinação. O Hilton já pode ir, né? A gente já aproveita já posso, que está fazendo posso. Estudos sobre Covid, já aproveita, já passa por lá e já passa na feira. É verdade, no Pacaembu tem uma perona, né? Verdade. Cuidado para não furar a fila. Se o Hilton trabalhava com computador em 1927, já pode ir. Uma justificativa é essa gravação. Pois é a prova. Nossa, a gente está brincando com uma coisa séria aqui. Melhor a gente. Vamos lá. Muito bem, bebeu essa aguinha. Vocês estão rindo, mas eu teria uma razão para chorar. Eu revisei essa apresentação dezenas de vezes, mas eles dizem que o último erro a gente descobre na hora que está apresentando. Eu acabei de descobrir que o nome da função está escrito errado aqui. Mas tudo bem, vamos lá. A função chama ClusBot, e eu escrevi ClusBot. Depois eu reviso, juro que reviso. Então, aqui está o programa, né? Bom, não sei se está claro, mas a gente está fazendo vários programinhas pequenininhos. Então, as variáveis que estão sendo criadas dentro do espaço do RStudio. Então, por isso, eu estou podendo reusar as variáveis. A rigor, por exemplo, esse Library Cluster, eu nem precisaria carregar, porque a gente já tinha aqui nesse programa anterior. Mas, como eu falei, eu escrevo essas coisas para eu mesmo me memorizar. Então, aqui, ó como é simples gerar esse cluster. Não é tão simples como no programa janelado, como SPSS ou ECA, mas é simples. Para quem gosta de programar, isso é muito simples. Então, o que está escrito aqui? Eu estou gerando um cluster, um conjunto de clusters por caminhos, com três clusters, porque a gente viu que três é o melhor número. E aqui eu estou atribuindo essa variável. Só uma brincadeirinha aqui com o inglês. Isso aqui eu estou aproximando o melhor conjunto de pontos. Não sei se é melhor de fato, mas é o melhor que o caminho se indicou, né? E aqui tem uma palavra que é fit. Opa! Que é o termo em inglês, eu vou falar porque eu já apanhei bastante para memorizar isso, e é o seguinte, sempre que eu aproximo um modelo, a palavra em inglês é fit, to fit, né? E, então, o que está escrito aqui é eu estou gerando um cluster, aproximando um cluster pelo método Kamins, com três grupos, né? Três subconjuntos, três clusters. E agora aqui eu vou desenhar. Essa função, ela é muito impressionante. Bom, lembra que eu falei que o professor falou, claro, lembrou, que análise de agrupamento pode ser feita por um número muito grande de variáveis. Naturalmente, tanto pela matemática quanto pela dificuldade da gente entender, quanto menor o número de variáveis, é melhor. Mas às vezes não tem jeito, eu tenho problemas que duas variáveis não resolvem. Então tem um negócio que a sigla é PCA, que chama Principal Component Analysis, que significa o seguinte, ele pega lá um pacotão de dados e reduz a um número menor. E aqui, no caso, ele está sendo usado para escolher um conjunto de fatores menor, no caso, dois fatores só. Então, essa mesma função, ClusPlot, não ClusPlot, que faz o desenhinho, ela é capaz, se eu mandar para ele um cluster grandão, com um monte de dimensões, ela vai gerar lá um desenho menor, tá? Com duas dimensões só, a partir desses fatores, que são o quê? Combinações de todas as variáveis lá desejadas, tá?
Bom, então é isso que está acontecendo aqui. E no caso, como ela trabalha de um ponto de vista muito genérico, eu estou avisando para ela, na verdade, avisando para a gente que vai ler o diagrama que ela gerar, que no eixo do Y, vai estar a variável pessoas vacinadas, por centena, normalizada, né? Que é, para os americanos seria scaled, mas para a gente, em português, é normalizado. E no eixo do X vai estar o IDH. Aí aqui está o desenho. Minha memória do que a gente fez, é que o professor fez, é que os grupos são análogos, são semelhantes, o R, e o ECA mais ou menos convergiram para a mesma ideia. Mas a ideia básica, é o seguinte: tem um grupo muito pequeno, só com três países, com IDH muito alto, tá? Não se impressiona que o número aqui é três, mas lembra que ele foi normalizado, tá? Então, ele tem um IDH muito alto e uma porcentagem de pessoas vacinadas muito grande, tá? É o máximo aqui. E tem um grupo de países com IDH baixo, que é esse, mas com porcentagem de pessoas vacinadas relativamente grande, tá? E no meio aqui tem um grupo que o IDH é de médio para bom, né? Melhor do que desse outro grupo, com baixa quantidade de vacinação. Uma coisa importante aqui que está escrito aqui é o seguinte: lembra que eu falei da PCA? Esse tal de PCA não é perfeito, né? Essa quantidade de fatores que ele consegue gerar é perfeito, não é perfeita? Então ele diz para a gente o quanto esse ajuste foi bom, quer dizer, quantos fatores que ele escolheu foram bons, quanto explicam a variedade dos pontos. Aqui, como não precisou fazer fator nenhum, eu já dei só duas dimensões, ele se virou bem, por isso que ele está dizendo que deu 100%. Então, não tem o que conversar. Eu só falei porque essa técnica do PCA é muito útil, porque, de repente, você tinha três dimensões, já seria um desenho difícil de fazer. Se tivesse quatro, cinco, pior ainda, nem daria para representar. E quando eu consigo jogar para duas variáveis só, dois fatores só, fica muito mais legível, tá? Então, essa mesma função que é a clusterplot, ela consegue fazer as duas coisas, tanto representar em duas dimensões, como, se necessário, reduzir as dimensões. Eu achei bacana, uma coisa típica do R, que as funções às vezes fazem coisa pra caramba. Você fala, nossa, faz isso também. Tá? E agora aqui, finalmente, eu vou fazer uma coisa que o pessoal de computação chama de join. Join quer dizer pegar duas tabelas de banco de dados, principalmente, né? Pegar duas tabelas e montar uma terceira combinando os dados delas, né? O professor, os professores aí mexem muito mais com banco de dados do que eu, que sou mais programador, com certeza eles vão me corrigir, mas vamos fingir que está tudo certo. Então, o que que eu estou fazendo? Eu estou pegando a tabela do KM3 fit, pegando esse grupo aqui, ó, esse vetor aqui. O que que tem esse vetor? Ele, para cada um dos pontos, ele diz em qual grupo que o vetor, que aquele ponto ficou, tá? Aquele ponto do vetor. Beleza? Então, eu estou montando uma tabela vazia, um vetor vazio que chama grupo. Ah, uma outra coisa importante. Não sei se vocês repararam, no R o padrão é usar nomes minúsculos. Aqui eu estou usando nomes maiúsculos para ficar um relatório mais bacaninha. Eu, pelo menos, gosto de relatórios com as palavras colocadas em maiúsculas, né? Mas é só uma questão de gosto. Ah, e aqui outro ponto importante é que no R tem várias formas de fazer o sinal de atribuição. Essa é uma delas, que é o igual. Outra que está aqui é essa setinha. Beleza. Então aqui eu gerei um vetor vazio de números inteiros com o mesmo comprimento dessa coisa aqui, cluster. Tá? E deixei uma coisa de país. Qual que é a minha intenção? É gerar uma listagem onde eu vou ter os países e os grupos deles, tá? Fica muito mais legível do que colocar em números. Então, aqui eu criei uma estrutura de dados, né, uma data frame, a partir daqueles três vetores: grupo, em primeiro lugar, depois país e depois linha. O que é essa linha? Linha é o seguinte: quem é programador sabe que muitas vezes as coisas dão erradas. Então,
aqui vai ser uma tentativa minha de ter um campo a mais para eu poder checar na tabela se tudo deu certo, tá? Então, vou copiar a posição desse país na tabela original. E aqui, o que que eu estou fazendo? Eu estou fazendo aquele mesmo for e andando em cima do vetor de clusters, né? De grupos. Opa! Bom, aqui eu estou copiando essa variável só para ficar mais pequenininho, né? E aqui estou copiando essa coisa aqui de país. No original chamava location. E o professor preservou. Então, aqui, como eu falei, eu estou copiando a posição original na tabela, copiando o grupo. Ah, e uma outra coisa que eu achei interessante, está dentro daquela história que a gente já conversava. Os dados que a gente recebe, muitas vezes, não estão perfeitamente adequados ao programa que a gente está usando. Eles rodavam de boa em outro programa, mas no seu, que você está rodando, não está de boa. Então, por exemplo, o Excel, que é o programa que o professor Luiz Pacheco usa, se vira de boa com espaços em branco dentro do CSV, tá? É uma coisa bacana do Excel, é muito legal. Mas o R não se vira. Então, o que que eu descobri? Quando eu estava fazendo isso aqui, já achava que estava tudo certinho, que como no original, o CSV gerado pelo Excel tinha esse espaço em branco, e o R não sabe lidar com esse espaço em branco, estava vindo para o nome do país um monte de espaço em branco. Então, aqui, o que que eu fiz? Eu chamei uma função, eu não sabia decor, mas o R tem um help maravilhoso, e eu descobri essa função. Trim quer dizer cortar. Então, WS quer dizer white space, espaços em branco. Então, o que que essa função está fazendo? Está cortando os espaços em branco à direita e à esquerda do nome do país. Então, vai ficar uma listagem mais bacana. Bom, e aí, então, essa primeira parte que era o join. E agora, depois que eu fiz o join, eu vou mostrar. Bom, nessa primeira linha aqui, ixi, já deu 1 hora. Pô, tinha feito a apresentação para dar menos tempo, mas acho que vai perder, o pessoal vai perder bastante tempo, mas normal. Então, aqui eu vou ordenar a estrutura para poder mostrar. Nessa primeira linha, tem um negócio assim que, quando a gente começa a usar uma linguagem de programação, o que que a gente faz? A gente puxa experiências de outras linguagens, o que é totalmente errado, porque as outras linguagens vão ser feitas segundo outras ideias. E no caso do R, mais ainda, que o R foi feito não por pessoas de ciência da computação, que todo mundo mais ou menos pensa igual, mas foi feito por estatísticos. Então é uma coisa bacana, funciona bem, mas frequentemente você fala, ué, mas não é assim? Quer dizer, porque a forma deles pensarem era outra. Então o que está escrito aqui? Bom, em primeiro lugar, a primeira coisa que eu vi nessa função, eu falei, ué, o gato está fazendo aqui? Então isso aqui é. Americano odeia falar palavras longas. Então, tem um verbo em inglês que, para a gente, em português, seria tem um tamanho razoável, que é catenate, que significa concatenar. Mas, para o americano, isso é uma monstruosidade, uma palavra igual ao nosso inconstitucionalissimamente, né? Então, eles cortam a palavra. E aqui está, a gente vê cat, mas não deve pensar no gato, deve pensar no concatenar. Essa outra palavra aqui, tem uma história mais fácil de entender. A gente vive fazendo nos programas Ctrl-C, Ctrl-V. Então, Ctrl-C em inglês é copy, e Ctrl-V em inglês é paste, quer dizer, colar. Então, o que que está fazendo isso aqui? Bom, se a gente olhar com. É uma expressão assustadora, eu não nego, tá? Quando eu escrevi isso sem muita dificuldade. Eu falei, ah, até que eu estou aprendendo esse negócio, mas não vale dizer que eu aprendi isso ontem, antes do. Mas a ideia básica é a seguinte. Então, primeiro, o que que esse cat está fazendo? Ele está concatenando um monte de expressões e jogando na tela. Aí, esse cara aqui, esse paste, ele está gerando os nomes dos grupos, tá? Então, eu estou falando para ele duplicar, triplicar, no caso, a palavra grupo. Primeiro com o número 1, depois com o número 2, depois com o número 3. Então, vai gerar um vetor escrito grupo 1, grupo 2, grupo 3. Tá? Aí, vou colocar um espaço em branco e vou mandar colocar do lado de grupo 1 o valor do grupo 1. E aí, quebra a linha. Tá? E aí, depois de tudo, ele vai quebrar uma linha
geral, para esse grupinho ficar separado do resto. E aí eu estou falando para ele, não precisa colocar espaço em branco entre essas linhas todas. Quer dizer, a linha vai ficar purinha, sem um espaço em branco separando ela da anterior. E agora aqui eu estou fazendo duas coisas. Uma primeira coisa que, nossa, é uma coisa fantástica do R. Eu achei muito legal. Eu nunca tinha visto isso em linguagem de programação. A única coisa que eu vi parecida, mas mesmo assim não tão expressiva, como chama? É uma técnica que é como fosse um SQL para dados no C Sharp. É bacana tudo, mas pode ter certeza que é... Eu mexi um pouquinho com o C Sharp, mas não vou lembrar o nome agora. Mas é uma coisa muito mais concisa no R. O que, que ele está falando aqui? Ele está falando, eu quero pegar a data frame clusters, que a gente definiu no programa passado, mas quero que ela seja ordenada primeiro por grupo, por aquele número, né? Que identifica o grupo, e depois pelo país. Então, eu vou ter uma listagem de grupos ordenada, subordenada por países, tá? Então, ele vai remontar aquela tabela, mas agora com essa ordem que eu preciso. E essa última linha aqui, isso é uma gambiarra de programador. E o R preserva nessas ordenações, preserva a indexação original. Então, ficava gerando um ruído lá, ficava uma tabela difícil de ler, né? Eu fiz uma gambi aqui, que eu... O trabalho de programador, muitas vezes, é descobrir as gambiarras, para que a numeração dos índices que fosse na apresentação fosse nova. Claro, porque eu quero ver o seguinte, grupo 1, 2, 3, 4, etc. Né? E aqui, finalmente, eu vou imprimir essa listagem de grupos. Então, vamos ver o que aconteceu. Aqui está... o tamanho dos grupos. Então, a primeira coisa, de boa, a gente viu que aquele grupo primeiro tem só 3 países, mas os outros 2 ficava complicado a gente contar, ele está contando para a gente aqui. Então, gerou o rotulinho, o grupo 1, 3 elementos. O rotulinho, grupo 2, 38, e assim por diante. Passou e aqui estão os teste, países. Luiz? Passou no teste, Luiz? Passou assim, na verdade, quem sou eu, né, para dizer quem está certo e quem está errado. Mas eu estava aqui em paralelo olhando o que eu tinha apresentado e os meus dados eram bem próximos aqui. 36, não, 3 países, 36 e 15. Eu dei 3, legal. 33 e 18, é isso? É. Não, 38 e 13. Sim, tudo bem, né? 38, 13 ou 35, 15, tem uma diferença muito pequena aí das diferenças, sim, né? Então, bem, bem interessante, né? A gente teve uma divergência muito pequena aí, significa, sim, que as ferramentas têm bastante similaridade, né? A gente está usando os mesmos métodos, etc. Eventualmente, só a forma de implementar a quantidade de iterações é que acaba levando para esse ajuste. Muito importante você ter falado isso. Quando o Hilton falou do WSS, ele mostrou aquele grafiquinho da queda. Uhum. E ali é o ponto de inflexão que a gente decide onde mais, onde menos, que pode dar essa diferencinha aí. Certo, Hilton? Não, na verdade, não. Bom, em primeiro lugar, desculpa, eu acho que foi uma falha minha, porque a minha proposta inicial era mimetizar, né, replicar ponto por ponto o que o professor fez. Mas ali era número de grupos, certo? Então mas uma coisa que eu achei muito interessante, que o professor, não sei se por informação do ECA ou pela intuição dele, escolheu o mesmo grupo, mesma quantidade de grupos, igualzinho a minha. Agora, essa pequena diferença que está aparecendo é porque eu fiz aquela transformação, que em português a gente chama de normalizar, mas os americanos chamam de scale. Então, é essa, sim, pequena diferença. Na verdade, teria dado uma diferença maior se os dados, eu depois olhei, os dados de porcentagem não estavam, sei lá, por exemplo, 10% era 0,1, não estava como porcentagem, vamos dizer assim, né? Se tivesse como, estavam, se eu não me engano, estava menor, né? Mas
essa pequena diferença é só essa transformação que eu fiz. Eu deveria, acho que para ficar igual os dois, comparável, né, as duas coisas, eu não deveria ter feito aquela transformação. Eu só achei interessante comentar, porque é uma coisa que eu vi bastante gente fazendo e eu achei de bom senso. Mas talvez, assim, como eu falei, não é nada certo, seguro, perfeito, né? É só porque eu achei que valia a pena não deixar um dado prevalecer sobre o outro. Mas, de repente, pode ser útil que o dado de vacinação, de porcentagem vacinada, prevaleça sobre o IDH, né? Porque, afinal de contas, o ter um IDH muito bom e não ter vacinação, né? Mas eu só achei importante colocar esse comentário. Eu tenho lido bastante essa coisa dessa transformação. Eu tenho lido bastante coisa de gente fazendo análise de agrupamento no R, e muitas vezes eles fazem essa transformação. Então, foi só um comentário. Mas que bom que deu... Se quiser, pode seguir. Sim. Então, é isso. Aqui está a listagem dos países. Eu acredito que deu praticamente tudo certinho. E uma coisa bacana é que, nesse dia que o professor escolheu, a gente do Brasil está no grupo que tem IDH menor, que, por exemplo, dos Estados Unidos, mas, proporcionalmente, a gente vacinou mais gente. Então, só para voltar aqui no desenho, a gente está nesse grupo aqui, ó. E aqui, esse grupo de países que tem IDH maior, teoricamente, são mais ricos, proporcionalmente, vacinaram menos do que a gente, que está num país, vamos dizer, mais pobre, né, com IDH menor, e vacinou, mas, assim, proporcionalmente, vacinou mais gente, tá? Então, é essa a ideia da apresentação, tal. Eu juro que esses programas estão rodando. Se o brincadeira, hein? Mas se o tempo não estiver muito apertado, eu posso rodar eles lá. Mas, caso contrário, aqui estão as listagens. Bom, deixa eu tirar... isso. Obrigado, Luiz. Desculpa, bom, aí... eu fui montar um negócio aqui, ele foi direto para o stream, não era para ter ido, era para só ter aberto aqui. Não, desculpa. Tudo bem. Fez bem, tá ótimo. Bom, muito bem, o Hilton, eu acho que como a gente combinou, né, esse horário aqui de até 11h15, a gente já está 11h15 aqui, a gente precisa só negociar agora se vai perder a feira e a xepa e o pastel. Mas, assim, para mim é equivalente. Acho que foi claro, né, Luiz? Acho que foi claro para a gente, né? Eu acho que foi só questão de mostrar o código. A ideia era mostrar a funcionalidade, mostrar a aplicação, não é isso, Luiz? Uhum. Eu acho que foi bem didático, deu para pegar cada trechinho, né, e cada passo da análise. Acho que isso foi legal. Professor Hilton conseguiu colocar de uma forma muito didática cada etapa que foi fazendo, as transformações dos dados, falou sobre a limpeza, falou sobre o problema de ter espaços e a transformação no IDH. São super relevantes essas questões de pré-processamento, né, que isso realmente traz um diferencial, né, até eu acho que é o papel do analista, né, o conhecimento do negócio, aquilo que a gente vem falando, né, de multidisciplinaridade, não é só o técnico. E só o técnico nem olharia para isso e traria lá dados do IDH totalmente diferentes do que é a realidade, né? Então, essas transformações, esse cuidado com as informações é super relevante para você trazer realmente um resultado eficaz, né, da análise de dados que está sendo feita. E daí ele foi mostrando, passo a passo, né, como a gente conseguiu gerar aqueles três clusters, né, que pelo WSS indicou ser o menor número, né, de clusters, com menor erro, sem gastar, né, muito tempo, ou seja, chegar em dados irrelevantes, que seria um número maior de clusters. E, por fim, a coisa que o ECA não faz diretamente, né, que é mostrar quais são os países e qual grupo eles pertencem, né? Então, isso é uma vantagem do R, poder manipular os dados de uma maneira mais completa, que as ferramentas prontas, né, não, às vezes não trazem o recurso que você gostaria de encontrar, e você teria que levar os dados para fora para trabalhar em outro
ambiente para chegar no mesmo resultado. E o Hilton mostrou que no R a gente já consegue ter esse resultado diretamente dentro da própria plataforma. Foi muito legal também. Muito legal. Eu também acho que, Hilton, aqui nós estamos numa fase de desmistificação. Com certeza, esse vídeo que você fez aqui, você vai colocar no seu canal. E a gente quer também incentivar as pessoas a acompanharem você, acompanhar o Luiz, né, me acompanhar aqui nesse canal, também nos acompanhar, né, acompanhar os outros colegas que participam. E é importante, eu já fiz aqui duas vezes a referência ao seu canal aqui, que eu acho que é muito, muito importante, muito gratificante até para quem não é programador, começar do zero. Você começa do zero, ninguém, me perdoe a minha ignorância, o meu... meu raciocínio limitado, desculpe, minha racionalidade limitada aqui em algumas coisas, mas eu não vi nenhum vídeo que começa do zero, explicando o que é variável. E você, com o cuidado de um programador de um bom tempo, teve esse cuidado. Ah, eu quero ensinar do conceito de variável como uma caixinha, onde eu armazeno uma caixinha onde eu armazeno letras ou números. Então, se eu armazeno letras, eu tenho que ter o cuidado dessa caixinha ter uma. Aqui no R não tem essa preocupação, mas eu tenho essa condição de condicionante de armazenar informações de variáveis. Isso o cara leva para o resto da vida, essa dica que você dá lá no seu canal. Então, né? Luiz, eu acho que, Hilton, acho que, meu, tá de parabéns, assim, acho que a gente chega naquele ponto lá de, não é de igualar ou comparar, mas de fazer mesmo, né, de apresentar e de desmistificar. Qual a utilidade de uma análise de cluster? Usando a ferramenta R ou usando o ECK, a gente chega no mesmo. É questão do pesquisador ou da pesquisadora, né, ter um senso ali de entender dois para cima, dois para baixo, por quê? Ah, porque foi feito isso, foi feito aquilo, ah, poxa, aí. Na hora você já falou, ó, não foi só por causa, não foi só a divisão dos grupos, não, foi por isso, por isso, por isso, por aquilo, né? Então, é isso, gente, o que acha? Bom, eu, antes de mais nada, queria agradecer muito aí as palavras muito simpáticas, muito generosas. Às vezes até parece brincadeira, mas eu realmente admiro muito os dois professores, assim, nas faculdades onde a gente trabalhou, tanto o professor Luiz Pacheco quanto o professor Agnaldo eram muito queridos pelos alunos e tal. Você Então, também. mesmo que tenha sido só gentileza, significa muito para mim. Como chama? Me motiva muito. E uma coisa que eu pensei nesse canal que eu estou montando, que a princípio saiu de um livro e vai voltar para um livro, a ideia é que muita coisa que é feita em R, as pessoas mais experientes descobrem quebrando a cabeça, e assim que elas descobrem, elas não contam para os outros, né? E aí o único livro semelhante ao que eu achei interessante, que seria discutir tudo o que está acontecendo, seria um livro muito básico, porque tem faculdades. Bom, o programador, depois que aprende um pouquinho de programar, vai usar Java, vai usar C Sharp, coisa assim. Mas o estatístico, depois que ele aprende o curso básico de programação, ele vai usar R. E aí eu achei um único livro que tem essa pegada. Ele pega um programador muito iniciante e vai explicando em detalhes. E aí eu achei muito relevante, porque, como eu falei, o R tem um ponto de vista, né? Como eles falam, um paradigma bem diferente dos outros. No fundo, eu estou fazendo um livro e vídeos para mim mesmo, porque eu já tive a experiência de começar a mexer com R, assim, com intervalos muito grandes. Quando você chega, sei lá, a segunda, terceira vez, depois de 2, 3 anos de não mexer, você fala: nossa, mas o que que é isso? Como funciona? E aí, no fundo, eu estou querendo escrever um negócio que seja muito fácil, que daqui, sei lá, mesmo que eu não trabalhe significativamente com R, daqui 3 anos eu olho e falo: ah, é assim. E aí eu espero ajudar outras pessoas que estão mais ou menos na mesma pegada. Então é isso. Bom, agradeço muito a oportunidade, foi bacana a gente estar junto aqui, conversando, trocando figurinhas com pessoas que eu acho admiráveis realmente. E vamos que vamos.
aprendemos junto. Eu queria reforçar isso que você falou de livros, de dicas, porque, assim, a gente em algum momento da vida é instigado a aprender alguma coisa específica, difícil, chata, que dá para aplicar no dia a dia, que dá para aplicar nas empresas. Aliás, você ouviu essa semana, né, o pessoal dizendo, olha, isso que você está desenvolvendo aí nos seus estudos, ele é interessante porque ele é voltado para aplicação no mercado e isso é relevante, né? Então, as pessoas acham que quem está estudando, está na academia, está pensando só para a academia, né? Claro, tem que ser relevante para a academia, tem que escrever, tem que fazer passo a passo, mas tem que levar alguma aplicação prática para o dia a dia, né? E assim como o Luiz ganha comissão, né, com a venda do ECA e tudo mais, né, Luiz? Comissão de uma coisa gratuita é zero. Eu também ganho com livros aqui que eu compro, eu mesmo compro, nem ganho, eu ganho uma comissão grande com os livros. Mas acho que é importante a gente mostrar, né? Por exemplo, esse aqui, estão vendo bem aí? Está um pouquinho grande. Deixa eu colocar mais pra cá, esqueci. Aí. Estatística com R para leigos, né? A cara daquele livro, daqueles livros para dummy, como o Hilton falou, eu acho que a gente não tem que ter vergonha nenhuma de dizer que para quem está começando, né, é didático isso aqui. Sim, já é um passo, já é um passo posterior àquilo que você ensina no seu canal, viu, Hilton? Já é um passo posterior. Ah, sim, com certeza. Não, recentemente eu descobri que o livro R for Dummies, né? É mais avançado que o meu, porque eu estou com a seguinte perspectiva, que eu estou querendo mostrar para alguém que sabe mexer, com, por exemplo, com vetores em C, como são os vetores do R. E, por enquanto, eu estou realmente supondo muito pouca coisa. Talvez, em outro material, eu faça a coisa mais rápida. Mas o livro R for Dummies, ele vai muito mais à frente. É um livro muito bom, eu baixei, eu gostei muito, inclusive. Está disponível na internet, mas ele já ensina coisas mais avançadas. Então, de certa maneira, até uma vez eu vi um cara dos desenvolvedores principais do R, que falou exatamente isso, que a bateria está acabando. Não, sempre mas assim. A gente já acaba. Mas, ó, deixa eu aproveitar e mostrar outra aqui, ó. Deixa eu ver se isso é R para a ciência... Data Science também, né? Isso já é um pouco mais voltado para isso que nós estamos fazendo aqui no nosso dia a dia também, né? Aqui, né? Nesse curso de desmistificação, também é um livro legal. Outro livro que aí não tem a ver com R, e a gente não vai conseguir entrar nessa discussão ainda, porque ela é muito recente, sim, e pertinente, mas acho que vale citar, né? O uso do Python para essas análises que a gente está fazendo aqui, né? Acho que é legal. Eu ainda sou uma pessoa com pouco conhecimento em Python, então nem me atrevo ainda. Agora, um que nos ajuda nessa parte de Big Data e trabalhar com Big Data é algo assim voltado para mineração de dados, né? E esse aqui também é com todo passo a passo de programação, mas como eu disse, todos eles começam um passo posterior ao conteúdo apresentado pelo canal do YouTube. Então, o Arnaldo, mas além desses livros aí, se a pessoa que está assistindo aqui quiser conhecer mais sobre esse universo, tem algum curso legal que você conhece, assim, sobre esses assuntos todos? Um curso bacana, assim, no nível de negócios mesmo, no nível pós-graduação, conhece alguma coisa legal? Tem. Esse a gente tem que falar com prestígio até, né? No Centro Universitário Senac, a gente está com inscrições abertas para o curso de pós-inteligência de mercado. E nós temos aí, estamos na última semana, praticamente, de definição das matrículas. As matrículas ainda estão abertas para começar agora dia 15 de março. Então, está pertinho para começar, inclusive. Na próxima quinta-feira, faremos um workshop sobre inteligência de mercado e aplicado para empresas, que é chamando Tornando
a empresa mais competitiva. Interessante, porque ali a gente vai explicar, né, como é que a gente identifica, como que a empresa está assim, né, onde ela está situada em termos de competitividade. Então a gente tenta ali mostrar alguns caminhos baseado em coisas importantes que ela tem, quantitativos, contagens, em termos de produtos, de filiais, de subsidiárias ou de marcas que ela tenha, ou ainda, né, que ela atenda, ou o número de clientes. Então, em cima disso tudo, a gente consegue fazer uma análise importante, né, da empresa, da situação dela, e aí ele enxerga, né, com o capital que ele tem ou com o investimento que ele está pensando em planejar, como é que ele chega lá na frente. E tudo isso é calcado, né, nas informações de estratégia, de marketing, dos dados que ela tem, de pesquisa que ela faz ou fez no meio do caminho, para, inclusive, ter uma visão preditiva, né, uma visão de cenário, né, que isso é muito importante. E aí já até deixamos o convite aqui para mais uma live semana que vem, que tem essa pegada, né, de voltada para cenários e o uso de redes, né, neurais, né, para isso, né? Tipo, ó, vem aí um futuro. O que que a gente tem de dados e como a gente pode prever esse futuro? Mesmo que ele seja baseado em predição e cenário, é aquela coisa, né? Você está vendo que está batendo vento, parece que está escurecendo o tempo, mas não chove. Parecia que ia chover, mas não chove. Então, é assim que a gente pensa, né? Então, por isso a gente vai falar de redes neurais semana que vem. E sobre o SENAC, eu já coloquei aqui o link para vocês. Quinta-feira, inscrições estão aqui nesse link. Quinta-feira, esse workshop. Matrículas abertas do Centro Universitário SENAC. Tudo isso que a gente está falando aqui é praticamente aplicado com dados, com bancos de dados, com um monte de coisa, com painéis, com dashboards, com Power BI, que a gente já teve aqui. Muito importante. Então, nos dias finais das inscrições para o curso. Então, importante que no curso o aluno possa praticar isso, né? Tenha um tempo, né, para ver a teoria, para poder aplicar. Que a gente tem se preocupado em trabalhar com ferramentas bastante acessíveis, né? E que ele possa usar também os resultados e conversar em aula com os professores sobre os resultados obtidos e obter ali algumas dicas de quem já conhece um pouco do uso na prática, né, e pode trazer algum valor agregado, né, bem melhor do que o que a gente consegue mostrar aqui em uma hora e meia, claro, da sábado. Por isso, o novo curso da pós, os novos cursos, os novos modelos do modelo novo dos cursos da pós, eles estão calcados para ser híbrido. Ele tem uma parte híbrida, então, que a gente já fazia, fica para nós, vai. Você mandava o cara fazer uma atividade em casa, você não fazia tudo em sala de aula. Se você faz tudo em sala de aula, o cara não aprende. Então, o que a gente fez? Quantificou a parte que é feita em casa, com atividades, com tarefas, com desenvolvimento, projeto, falando, olha, você já faz um curso híbrido aqui, em sala de aula numa parte e em tarefas e exercícios em outra. E aí a gente quantificou isso e fez com que o curso mudasse a sua estrutura, o que ficou bacana, e deu até para enxugar o curso para, tipo, começa em março e termina em dezembro. Horrível, mas termina em dezembro. Outra Legal. Coisa, o cara veio da graduação, quantas aulas por semana ele teve? 5? 4? Porque às vezes tem EAD. Após também nós estamos falando do mesmo jeito, para poder terminar em um ano. Então, em um ano o cara termina. Ah, tudo bem, mas quantas vezes por semana? 4. Duas aulas síncronas com o professor lá dando aula e tal, explicando, discutindo com o aluno ali, né, na sala, como a gente está fazendo aqui. E duas fora, para ele. Duas aulas eu falo, né? Segunda e quarta. Então, segunda uma disciplina, quarta outra. Então, o conteúdo da segunda, ele pode reservar a terça para fazer, e o conteúdo da quarta, ele reserva a quinta ou a sexta, enfim, para fazer. Então, é isso que eu estou querendo dizer, que
uma parte do conteúdo ele acaba sendo presencial e outra parte online para ele realmente desenvolver alguma coisa. Pois não, Wilton? Uma coisa que eu acho interessante dessa abordagem é que muitas dessas tecnologias, etc., sei lá, tem um lado muito teórico, que acaba sendo até desmotivador, que você olha e fala, mas para que serve isso? E esse negócio do curso ter a parte, claro, de estatística e tal, mas ter a parte de aplicação é muito, muito importante para você ter motivação para aprender. E, na verdade, acaba sendo também essencial para quem quer mexer com essa história toda de data science, todas essas metodologias, porque o cara, você vê a descrição do perfil do profissional de data science, ele é um cara que entende programação, é um cara que entende estatística, mas mais do que tudo, que talvez seja uma das coisas mais importantes dele, é que ele entende o negócio. E aí, esse curso do professor, como ele está trazendo justamente a ideia do negócio, é um componente assim, que você talvez não encontre em cursos, sei lá, que são dados por matemáticos, coisas assim, que tudo bem, você vai aprender a parte da matemática, mas vai ficar faltando essa perna, vou dizer, o Data Science é um tripé, um curso mais matematizante ou mais computacional, não vai se equilibrar porque vai ficar faltando essa perna do negócio. E realmente é essencial. Por exemplo, eu não teria feito nada dessas análises todas se não fosse um dado real, dado de Covid, que já é motivador, dado de você saber, mas qual país está na frente, qual país está atrás. Então, essa história de você estar próximo do negócio é o que te traz motivação, permite você entender, permite você... enfim, usa melhor a ferramenta. Então, mesmo para quem tenha um perfil talvez mais técnico, acho que esse curso acrescentaria muito, esse curso de inteligência de mercado, porque é o curso que vai te permitir conversar com o cara que vai te contratar ou não, né? Que você chegar lá só falando em números, só falando em programa, o cara vai falar, mas o que esse cara está falando? Agora, se você chegar lá e falar, ó, essa ferramenta que eu estou usando, em minha experiência, você mostrar que aquilo traz, agrega valor para quem está operando a empresa, é o que vai realmente te tornar interessante para a empresa, né? Não tem jeito, a empresa precisa vender, ela não vai ficar fazendo programa de computador por nada, né? Não vai ficar fazendo média, desvio padrão, a troco de nada, né? Ela quer, no fundo, ela quer vender, quer se colocar melhor no mercado, e é isso que um curso como o do professor tá trazendo, né? Trazendo uma visão melhor do mercado, uma visão mais inteligente, né? Então, eu estou conseguindo entender e, inclusive, estou aprendendo muito vendo as lives que o professor generosamente está trazendo aí com gente muito fera de várias áreas, tem sido uma experiência muito bacana. Até vale a oportunidade de falar aqui, a gente conseguiu incluir no CRA, no Conselho Regional de Administração de São Paulo, a gente conseguiu sugerir e criar um grupo lá de excelência. Tem vários grupos, tem mais de 30, não lembro exatamente quanto. Tem vários grupos de excelência que discutem assuntos voltados para estratégia e administração. E a gente acabou de criar agora em março, dia 16 de março, o lançamento do grupo, oficialmente. Do grupo de excelência e inteligência competitiva, que tem essa visão de estratégias aplicadas na administração, o que é muito importante e bacana também, né? Inclusive, eu convidei aqui a professora Érica, que é a esposa do Luiz, e ela faz parte desse grupo com muito, muito orgulho, porque ela é uma pessoa que dedica também para esse estudo, ela tem uma disciplina voltada para isso e contribui demais. Muito bom. E acho que é isso. A Érica também é, né, da área de TI, tem um bom conhecimento, né, de TI e tem essa visão de estratégia também, que ajuda muito, né, Luiz? Com certeza, é uma ótima profissional aí, estudiosa, pesquisadora na área, tem esses dois lados realmente que se complementam, né, e além disso parece que esse grupo também tem muitos profissionais aí bastante experientes, inclusive de fora do Brasil, né, para trazer experiências internacionais também. Tem duas pessoas de Portugal, inclusive, que dá para fazer uma conexão bacana com elas, né? São duas mulheres, inclusive. O que ainda é mais interessante, esse grupo
é um grupo bastante diversificado, né? Diverso em termos de homens, mulheres e localidades e conhecimento, o que ajuda bastante. Tem acadêmicos, acadêmicas, e tem também profissionais do mercado, muito bacana. Tem pessoas que já trabalharam no... Inclusive, empresas de inteligência de mercado que a gente já conhece há bastante tempo, que tem nome para isso, de inteligência de mercado aqui no Brasil. Dentre eles, o Serasa, né? Não estamos ganhando dinheiro, mas a gente pode falar, que todo mundo conhece, né? E, enfim, e contribui demais. E é um grupo bem interessante. Então, se alguém desejar aí conhecer, né, sobre o grupo, né, e o conteúdo que esse grupo vai começar a inserir no portal do CRA, é só entrar no crasp.gov.br, ou procura lá o site do CRA de São Paulo, e dentro do portal procura lá grupos de excelências, e você vai encontrar lá que tem o grupo de excelência em inteligência competitiva, e você vai ver lá os integrantes, os membros. E o coordenador do grupo é o professor Alfredo Passos, que vocês conhecem bem, que está aqui todo instante publicando conosco aqui nesse canal. A Érica e outros que, inclusive, palestram aqui nesse canal também. Miguel Feio, o Elton Brasil, Ricardo Poli, Fátima Mota, da ESPM, Prestígio, que fala de liderança. A Janete, que tem essa nossa pegada aqui de conhecimento, que eu acho que dá para a gente trazer... A Janete aí uma hora aí para misturar os nossos assuntos aqui, que é importante, né? Para não falar que é só os, né, o grupo da Luluzinha ou o grupo dos Bolinhas, né? Enfim, é muito interessante. Mas acho que importante isso, foi importante vocês terem abordado isso agora no final, mesmo que a gente tenha extrapolado a hora, mas acho que foi muito importante ter comentado isso, porque, de fato, poucos sabem o que a gente faz e o que a gente produz, e é importante a gente valorizar isso a todo instante, não é isso, senhores? Perfeito, muito bom. Vamos muito lá para os nossos pastéis e xepas. Eu já mandei a mensagem para o meu, já está reservado aqui. Pizza e carne seca, bem na hora da chuva aqui. Ó. Muito bom. Hilton, obrigado, viu? Puxa, obrigado, Léo. Valeu, gostei muito gosto muito de conversar com os mestres, é sempre uma honra, sempre aprendo um tanto, e muito obrigado pela oportunidade. Luiz, muito obrigado, e olha, até agora a gente vai chegar na última etapa, a gente vai procurar, a gente só vai mudar um pouco talvez a exemplificação para poder caber mais, né, o assunto, para a parte de... Não, dá para fazer cenários, mas seria interessante cenários empresariais. Mas, enfim, a gente tem que lembrar, né, que a gente está com menos... informação e mais... É bom a gente buscar isso, né? Menos informação, mais formação. Menos aulas expositivas e mais pesquisa. É o que a gente está tentando fazer aqui junto, né? Para todos e todas aqui. Não é isso? Beleza? Muito Beleza. Bom. Parabéns, Hilton. Excelente sua apresentação. Muito didática. Gostei muito. Aprendi muito, como sempre, né? Sempre a gente está aqui aprendendo coisas novas. Parabéns. Muito bom. Muito obrigado. Valeu, agradeço a generosidade e vou fazer força para merecer palavras tão bacanas. Pô. Isso. Mas, de qualquer modo, já vou tomar essa cerveja de hoje como em comemoração. Isso aí. Beleza, muito obrigado. Eu não estou tomando cerveja, mas eu tenho que pensar numa hora em tomar uma cerveja dupla, porque comemorar com vocês esses dias que a gente está passando aqui, está chegando na reta final, né? E comemorar a qualificação que eu passei a semana, aí apertado, né? Muito bacana. Aí, parabéns. Muito bom. Valeu, então. Quase, doutor. Valeu. Quase, abraço, quase. Pessoal. Vamos lá. Tá na trave. Você também. Vamos lá. Um abraço, hein? Valeu. Tchau, gente. Bom final de semana, pessoal. Até mais. Valeu. Tchau.